Boa noite, boa noite todo mundo em casa, boa noite vocês da Casa da Caridade. Hoje nós temos aqui mais de 200 amigos na Casa da Caridade e eu sei que milhares aí nos assistindo. Último despertar desse ano, bate aquela saudadezinha, mas eu quero dizer para vocês que eu irei fazer um projeto no Instagram. O texto não para, tá? Durante as férias o texto vai continuar, o evangelho também vai continuar. E eu vou entrar em lives no Instagram para a gente fazer um estudo bíblico. Muita gente fica me perguntando sobre a Bíblia. Sabem da minha afinidade, sabem que eu gosto muito de estudar. Inclusive, eu curso faculdade de teologia, porque eu sempre quis me aprimorar cada vez mais no que eu tenho falado para vocês. Então, me pediram muito e eu combinei. Ó, Cacali, rapaz! Amigo das antigas, hein? Retornou? Então, eu farei um estudo no Instagram sobre é, passagens bíblicas, sobre teorias, na luz científica e também religiosa, espírita, na visão espírita. Então, a gente vai ficar juntinho. O recesso da casa é apenas 15 dias. A gente retorna no dia 2 de janeiro, e no dia 5 de janeiro, a gente tem o primeiro despertar presencial também aqui na casa. E com vocês aí na telinha. Vai ser um despertar muito especial mesmo. Dia 5 de janeiro a gente retorna com o despertar. Fiquem atentos no Instagram, porque vai ser nessa primeira fase aí também de janeiro que abrirão as inscrições para a psicografia. Haverá psicografia dia 24 de fevereiro. Dia 24 de fevereiro tem psicografia em Brasília. Então, no primeira semana. De janeiro vão abrir as inscrições, tá bom? Fiquem atentos a isso também. Outra coisa, foi tudo certo com as cestas, vocês nos ajudaram, foram entregues todas as cestas básicas e as cestas natalinas. Tudo aquilo que a gente se predispôs a entregar foi com a ajuda de vocês. Vocês podem acompanhar as fotos lá no Instagram, né? Oficial, que vocês verão as comunicações, vocês verão as entregas, os depoimentos, tudo isso está lá. E agora, a gente continua arrecadando, mas para outro fim, para a obra da Casa da Caridade. Por que, é que eu aviso para vocês que eu encerrei a campanha? Porque eu não acho justo continuar pedindo em cima de uma campanha que eu já encerrei. Hoje, nós entregamos as últimas sextas natalinas. Nós estamos pedindo para a obra, mas se você sentir de ajudar um em outro lugar, com comida, com cesta natalina, outras entidades que estejam precisando, faça isso, tá bom? A partir de agora, todo o dinheiro que cair na conta da Casa da Caridade será para a obra esse mês e para juntar o dinheiro de pagar as sextas do mês de janeiro. Como a gente fecha no mês de janeiro, a gente abre no negativo, então a gente luta para conseguir as cestas. Mas é isso. Campanha de Natal encerrada. Eu agradeço muito a todos vocês. Antes da virada do ano, eu vou fazer a prestação de contas num vídeo que vem para o YouTube e também vai para o Instagram da casa. Fora isso, você pode ligar para o dirigente, você pode falar com as famílias diretamente, você pode pedir prestação de contas também, porque é público, fique muito à vontade mesmo. E esse ano foi um ano de muitas bênçãos aqui na Casa da Caridade. Com a ajuda de vocês, tá bom? Muito, muito, muito obrigado. Vocês fizeram esse ano um ano belo. Foi um ano muito difícil, mas um ano muito belo para a Casa da Caridade. Próximos eventos é isso. A casa fecha hoje e só abre no dia 2. Todos os outros eventos serão na internet, ou com a Mayra no Instagram e o Everton no texto, ou com as meninas no YouTube, com o Evangelho no Lá tá certo? Mas a gente vai ficar junto esses 15 dias, a gente não vai se abandonar, não, tá bom? Dia 5, despertar presencial, muito especial mesmo. E dia 24 de fevereiro, psicografia em Brasília, tá bom? Bom. Eu começo esse despertar de hoje fazendo um agradecimento especial aos voluntários da Casa da Caridade Inácio e Daniel, 121 voluntários que lutam diariamente para manter os projetos andando. Mayra é só uma pessoa, só uma voluntária. Existem muitos braços e muitas pernas que fazem isso acontecer. Se não fosse eles, esse projeto não conseguiria caminhar. Eles dão aqui a sua vida, eles Pregam o Evangelho de Jesus Cristo nos seus atos aqui, mexendo caldeirão de comida, limpando a casa, entregando marmita, entregando cesta básica, os voluntários fazem acontecer. Então eu não poderia encerrar esse ano sem dizer que eu tive muito orgulho deles esse ano, muito orgulho de todo o trabalho, muito orgulho de quem consegue ficar, de quem consegue continuar. Porque, como já dizia Raul Teixeira, ser espírita é difícil. Ser verdadeiramente espírita é difícil. Ser verdadeiramente voluntário, com palavras e com atos, é difícil. Muitos sucumbem diante do caminho, porque precisa se fazer a reforma íntima, precisa se recuperar, precisa melhorar a si mesmo, para somente depois melhorar a humanidade. Então. Ser voluntário de ONGs, de casa de caridade, principalmente dentro do Espiritismo, é um ato de coragem e a covardia não reside neles. Então, muito obrigada a vocês que ficaram comigo, muito obrigada àqueles que não suportaram e ficaram pelo meio do caminho. Sei que vocês vão encontrar um lugar que se apropie melhor. Mas aos meus fiéis escudeiros e amigos, meu muito, muito, muito obrigada, minha reverência e do Daniel, por tudo isso que vocês fazem acontecer, tá bom? Palmas para eles, gente. Eles estão tudo olhando. É, não, então. Minha gente. Alguém procura Felipe, não procura? Ah, tu tem, tem uma filha Vanessa, não é? É da área de saúde. A irmã dele é? É, não é? Ô oh, mulher, ele disse que te chama de mamãe. Ele chama de mamãe. Felipe não falava, não é? Era não verbal. É o pai dele que está aí, o Rodrigo? Ave Maria, não parece com você, não. Você é mais bonito, Felipe. Felipe. Está muito feliz da busca de vocês. Quem é Nair? Ah, sua mãe, não é? Olha, ele entende tudo, tudo que se passou. Parece que não, e ele é um bom exemplo, porque parece que quando a gente vê os nossos irmãos que vêm com essa missão, e isso é uma missão, a gente acha que eles não estão entendendo nada ao redor. E eles estão. Ele estava me contando, na vinda para cá, sobre como a irmã dele é muito inteligente que ela passou em muitas coisas e eu imagino que seja o concurso ou vestibular que seja algo do tipo, né? Ela é médica que ele está dizendo, não é? E que ele tem muito orgulho, tem muito orgulho de você, mãezinha. Sabe o quanto foi duro? Sabe que muitas vezes foi difícil? Ele não tem nada, nada, nada para perdoar, só para agradecer. Mesmo nos momentos mais difíceis que ele e ele está dizendo que deu trabalho, porque ele não conseguia se comunicar. Não é porque ele não quisesse, é porque ele não conseguia. Ainda assim vocês estiveram com ele. E ele vai estar sempre, sempre com vocês. Em todos os momentos. Tá bom? Quem é Ronaldo? Mas tem outro Ronaldo? Ah, são muitos Ronaldos, não é? Ele conhece todo mundo, sabe de todo mundo, fala da família de vocês inteira. Então, com isso eu só quero demonstrar para vocês que ele viveu com vocês. O corpo pode ter vindo quebrado, mas o espírito veio lúcido, tá bom? E ele está ótimo, perfeito, e vai ficar com vocês. Vamos torcer para logo, logo ele poder escrever também, que eu tenho certeza que vai ser uma carta muito bonita, viu? Muito obrigada, viu? É porque se eu não desse o recado dele, aí ele ficou dizendo, eu passei, acho que foi 22 anos. Né? Passei 22 anos sem falar, você não vai agora dizer que eu estou falando, que eu chamo mamãe chamo o papai, e chamo papai. Eu falei, não, vou dizer. Vou dizer, assim que eu chegar lá, eu, eu posso não ter nem autorização hoje, eu vou falar. Porque 22 anos sem falar, ele quer falar. Não é? Então, meu muito obrigada, viu? Pronto, vamos, agora nós vamos começar, porque Felipe agora vai acalmar e a gente vai começar, viu? Ó, não, agora pronto, hein? Gente, alguém procura Raul Sudário? Tu é irmã dele, é? É Lorena? Mas tem Larissa, não tem? Ah, é cabeção por quê? Porque tá cabeça, né? Tá bem lógico aqui. É cabeça e neto. Neto porque é neto, né? Aí tem Raul filho porque é filho. Aí a Gisele que é, que é a ex, ex-mulher dele, muito bem. Ele é um assim, pelas histórias que ele me conta agora, diz que foi muito amado, tinha muitos amigos, foi um excelente chefe. Está se exaltando, espero que tenha sido o mesmo, né? Mas ele ama muito, muito vocês. E ele não queria que vocês sentissem como sentem, que há um vazio dentro da, de casa, né? Porque vocês falam que são três irmãs, é isso? Uma mãe e uma lembrança de um irmão. E ele não gosta quando falam assim. Existe três irmãs e um irmão lá e esse Natal ele também estará viu ele gosta de futebol é ah mas jogador não é não com essa barriguinha muito obrigada viu por ter vindo não gente vamos vamos começar aqui já já eu volto prometo então pronto vamos fechar os nossos olhos materiais abrir os nossos olhos espirituais para nesse momento acalmar o nosso coração acalmar o nosso espírito e pedir a Deus Pai Todo-Poderoso que visite nesse momento todos nós que estamos aqui na Casa da Caridade e aqueles que estão em casa. Senhor Jesus, irmão amado, dá um abraço na alma de cada um, traz o seu consolo e o seu refrigério e faz com que nós nos sentirmos cada vez mais possuidores do teu amor e honrados com a tua presença. Pedimos a Deus Pai Todo-Poderoso que visite os nossos irmãos nos lares de idosos, nos lares de criança, que leve a fé e a esperança a cada um. Pedimos que visite também os leitos dos hospitais e todos os nossos irmãos que enfrentam as mazelas físicas, que lutam contra essas doenças e que, pela fé em Teu nome, dê a cura a quem for de cura. Espiritualidade amiga, nós te pedimos, nossa Irmandade querida, que visite também os nossos irmãos que estão lutando contra os vícios, contra as paixões terrenas, dentro dos lares e dentro também das casas de recuperação. Dá força para que eles possam continuar, sabendo que Tu, Senhor, é o grande nome. Pai amado, nós te pedimos nesse momento, envia tua mãe Maria Santíssima para que receba todos os nossos irmãos que porventura tiraram a sua própria vida. Acolhe, Maria, cada um, cada um que foi desprezado, cada um que sofreu aqui neste plano. Acolhe no teu colo maternal, dá o amor, dá o carinho que eles tanto necessita. Mãe Maria, receba os nossos filhos. Aqueles filhos que hoje nós não podemos abraçar, mas tu podes, Senhora, que aqueles filhos que as mães não conseguem alcançar com as mãos, que tu possa alcançar e maternar com o teu Espírito. Maria, nós te pedimos ainda: visita todos os enlutados, levai a fé, levai a certeza de que a vida continua e dá a paz a esses corações. Pedimos ainda, Senhor amado, que abra as portas dos empregos para aqueles que mais precisam, abra as portas dos concursos, dos vestibulares e dá discernimento àqueles que buscam. E nessa toada nós pedimos a todas as falanges amigas que visitem os terreiros, os centros espíritas, as igrejas, os templos, qualquer lugar que professar a fé em teu nome, que seja muito, muito abençoado. Protege, Senhor, todas as casas de caridades e ONGs e protege, Deus amado, e dá discernimento a todas as autoridades de todos os países, levando a paz aos países que estão em conflito e dando a paz àqueles que não estão, para que nunca entrem. E tudo isso que nós te pedimos não é em nosso nome, mas é em nome do teu Filho Jesus Cristo, que é bendito e é eterno. Que assim seja. Muito bem. Última live do ano, eu pensei em vários temas, Daniel também. Pensamos em um bem polêmico para iniciar é, o ano que vem, já sendo meio que atacada. Porque a bebida, vocês lembram a live anterior da bebida, né? Eu sofri, viu? Eu tenho sofrido. Tem gente que está me olhando torta até dentro de casa. Então, é verdade, é verdade. Quando a gente fala uns negócios assim, tem que e Aí eu pedi a Deus, Deus, por favor, uma live tranquila. Para a gente terminar o ano bem, né? Para eu terminar o ano sem ser defenestrada de nenhuma doutrina. Vamos terminar o ano. E aí, atender o meu pedido. A live de hoje. Nós não vamos falar somente do Natal ou no luto do Natal, como falei ontem com Gibele, mas nós vamos fazer uma retrospectiva do ano, do nosso ano. Vamos voltar atrás em tudo que a gente fez esse ano e conversar um pouquinho sobre o que a gente pode mudar ou o que a gente queria mudar. Mas para iniciar, eu quero ler para vocês a parte da Bíblia em Mateus, capítulo 1, a partir do versículo 18, o nascimento de Jesus Cristo. Ora, o nascimento de Jesus Cristo foi assim. Estando Maria, sua mãe, desposada com José, antes de se ajuntarem, achou-se ter concebido do Espírito Santo. Então, José, seu marido, como era justo e a não queria infamar, intentou deixá-la secretamente. E projetando ele isto, eis que em sonho lhe apareceu um anjo do Senhor, dizendo: José, filho de Davi, não temas receber a Maria, tua mulher, porque o que está nela gerado é do Espírito Santo. E dará a luz a um filho, e chamarás o seu nome Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que foi dito da parte do Senhor pelo profeta que diz, Eis que a Virgem conceberá e dará à luz a um filho, e chama a Luão pelo nome de Emanuel, que traduzido é Deus conosco. E José, despertando do sonho, fez como o anjo do Senhor lhe ordenara, e recebeu a sua mulher, e não a conheceu, até que deu a luz ao seu filho, o primogênito, e pôs-lhe por nome. Jesus. Esse trecho da Bíblia, as pessoas se pegam muito na história, no que é. Ah, Maria era virgem, Maria não era virgem. A gente se pega a uns detalhes que de nada importa. Nós sabemos e nós conversamos durante esse ano inteiro que muitos dos tabus que são colocados em determinados assuntos são feitos por nós. O sexo não é um assunto de tabu. O sexo não é sujo. O sexo não é algo que a gente deve desprezar e nem tão pouco tira a santidade de alguém. Por que, é que a gente fala dessa forma para vocês? Para que vocês entendam que tudo que reside nesse plano tem permissão divina. O sexo ele é santo. O sexo ele é bonito quando a encontro de espírito. Quando é respeitado ali uma relação, um amor, ali também é um encontro espiritual. E, portanto, não há nada de sujo ou de errado. Então, quando você se pega apenas nos detalhes de saber se de fato Maria era virgem ou não, para somente então justificar a sua santidade, se apegou ao detalhe mais pequeno dessa história. Maria foi a mulher, a mulher escolhida para entrar num calvário que ela sabia o que ia acontecer. Maria foi a única mãe que foi avisada que teria um filho e que esse filho iria ser sacrificado. Por isso que nós chamamos Jesus de quê? O cordeiro o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo porque ele foi sacrificado assim como um cordeiro. Mas Jesus sabia da sua missão, Jesus aceitou a sua missão com grande amor. Jesus veio a este plano com a natureza divina, mas com a natureza humana, para nos mostrar o quê? Para nos mostrar que nós também somos capazes de mudar. Nós somos capazes de nos auto reformar. Por isso que ele disse: "Virão outros que farão igual ou melhor do que a mim. Então, nesse momento, quando Maria recebeu a notícia de que iria ter um filho e esse filho seria a Luz do Mundo, Maria prontamente diz: Eis-me aqui, a serva do Senhor. Mas existia outros procedimentos que ela tinha que enfrentar. José, o seu noivo, não é? E uma sociedade inteira que ela teria que enfrentar. Apontando o dedo porque estaria grávida antes do casamento, apontando o dedo porque era uma mulher que estaria grávida sem um marido ali já específico, porque era mulher naquela época e era muito difícil. Maria é a demonstração, milênios de anos atrás, do que acontece hoje, é ou não é? Nós apontamos os dedos, nós julgamos todas as pessoas pela sua orientação sexual, pela sua escolha de vida, por escolher casar ou não no papel. Nós dizemos se está gorda, se está magra, se o cabelo está bom, se o cabelo não está. Nós julgamos o luto, o choro, nós dizemos já está na hora de acabar, nós dizemos eu acho que já passou muito, está prejudicando, não está prejudicando. Nós somos exímios julgadores. O problema é que o bastão com que nós julgamos o próximo não é o mesmo bastão que nós julgamos a nós mesmos, não é assim? E aí a gente entra também em assuntos que fomos falados: que é o quê? suicídio. Virou outro tabu, um tabu para os nossos irmãos que, por desespero, tiraram a sua própria vida, são julgados como fortes. São julgados como fracos, são julgados pelas religiões, uma, algumas nem fazem os rituais fúnebres porque não são permitidos. É, as famílias dessas pessoas sofrem todas as reprimendas possíveis, e aí a gente falou sobre suicídio nesse ano também. E quando eu falo sobre julgamento, é onde eu entro e digo: nós temos nossa parcela de culpa em cada irmão que desistiu da sua própria vida. Sim, temos, sabe por quê? Porque uma palavra sua pode edificar, pode levantar alguém, como uma palavra minha pode derrubar alguém. Posso colocar alguém para baixo, apenas com uma brincadeira de mau gosto, apenas com uma opinião que não me foi pedida. Você já parou para pensar que alguém diz assim: Eu sou muito sincera. Quem já ouviu isso aqui? Sou muito sincera. Meu problema é que eu sou muito sincera. Não, você não é sincera, você é mal educado. Porque Sinceridade é quando eu te peço a sua opinião. Isso é você ser sincero. Eu te perguntei algo, você me responde o que você acha. Agora, quando você me dá essa opinião, seja de forma pública, seja na internet, seja de forma que for, você só é um mal-educado e inconsequente. Um dia eu disse: seja um necessário, porque de gente desnecessária o mundo está cheio. Seja, de, seja necessário, porque. A vida do outro não diz respeito a mim e não diz respeito a você. Agora, antes de julgar, tome a sua parcela de culpa em tudo o que acontece aqui nesse plano. Como é que eu posso fazer para ajudar? Eu posso, em vez somente de ir na minha igreja, somente de ir na minha missa, no meu culto, na minha sessão espírita, eu posso simplesmente ir na casa do irmão que está com depressão e suportar a tristeza dele. Porque os verdadeiros amigos não são aqueles só que suportam essa tristeza que está com você no momento da tristeza, mas aqueles que suportam sua subida e aqueles que suportam a sua felicidade. Esses são os verdadeiros amigos. Então, você pode fazer o um mundo melhor se tornando uma pessoa melhor. Você pode começar a estudar e verificar que os nossos irmãos que tiraram a própria vida eles não são tratados diferenciados. Eles precisam enfrentar as suas faltas, eles precisam corrigir os seus erros, mas assim como todos nós, assim como cada um de nós, que ao desencarnar irá enfrentar a consequência dos seus erros aqui. Mas é estudando, é trabalhando, é se conhecendo. Lá você vai trabalhar com sua própria consciência. O que Mayra Rocha vê não é espírito. Isso é o popular que dizem. O que eu vejo é perispírito. É o que se plasma para mim. O espírito só é conhecido por Deus, porque o espírito é a consciência. E quando o irmão tira a própria vida, ele precisa enfrentar essa consciência. Então, é um trabalho feito mas que não é diferente de cada um de nós. Paremos de colocar as pessoas dentro de uma caixinha. Existe um livro Memórias de um suicida. Aí eu aplico esse livro para tudo que é suicida. Tá certo? Não. Cada caso um caso, cada uma história uma história. Então, esse assunto nós falamos muito e batemos nesse ano. Depressão, falamos muito, mas falamos num fator importante da depressão esse ano. Não querer assumir as expectativas dos outros. Você não pode viver uma expectativa do outro. Você precisa viver a expectativa que você tem realista de você. Como é que eu posso colocar parâmetros de ideais inalcançáveis para mim? Isso vai me frustrar, isso vai fazer com que eu queira desistir, isso vai fazer com que eu caia nas doenças psicológicas e espirituais. Isso vai fazer com que eu me rebaixe ao ponto de me violentar. Quem aqui calça 38 e compre um sapato 37, ele vai caber. Você vai apertar e ele vai entrar. Você vai dar 12 passos e ele vai começar a fazer o quê? Calo, machucar. Então, portanto, se você usa 38, o sapato que você deve calçar é o quê? 38, não é 37. Então, no momento que eu me violente para caber dentro de uma caixinha que alguém fez para mim, sem conhecer a minha vida, sem conhecer o meu tamanho, sem conhecer a minha caminhada, eu vou me violentar por conta própria. A minha caixinha tem que ser feita por mim. Eu me conheço. E aí a gente entra num outro assunto que foi falado nessas nossas conversas. Se conheça e ninguém mais vai te ofender. Se eu me conheço, ninguém me ofende. Sabe por quê? Porque se for verdade, eu sei que é verdade o que estão falando de mim. E aí eu escolho: mudo ou não mudo? Se não for verdade, eu não devo me importar. Só que a gente falou também que isso é difícil, não é? Às vezes a gente quer, mas a gente se importa. Eu tiro por mim. No início aqui da internet, há muitos anos, quando eu comecei a entrar na internet, era uma coisa surreal para mim. Eu entrava numa live. Aí diziam: Ela não conhece ainda de espiritismo. Ela é a pastora mais espírita do Brasil. Ela tá gorda, ela tá magra, está inchada. O cabelo tá mal pintado, a unha não tá feita. Essa menina tá ganhando dinheiro, é charlatã. Essa menina foi morar em Portugal. Até Portugal, disseram que eu fui morar fugida. Vocês têm noção? E ali eu presenciei o fato mais inédito, a covardia das telas. Existem muitos covardes que se escondem atrás do celular e do computador, porque eles não precisam olhar no seu olho e dizer o que eles realmente sentem. E muitas vezes são frustrações deles que eles colocam em nós, em você. E aí, depois que ele joga todo esse lixo espiritual, esse lixo. É se em você, você que se vire para se tratar, você que se vire para conseguir lidar com a violência do outro. Então, chega um momento que você não pode permitir que a violência de alguém entre em você. A violência dele é dele. E nós falamos nisso e falamos numa frase que o Daniel gosta: Se eu não for toalha para o rosto de alguém, eu não serei tapete para os pés dele. Porque ser religioso, ser espiritualizado não é uma ordem para que você seja um tapete. Deus não te fez tapete. Deus te fez um espírito e perfeito. Não, Maira, eu não sou perfeito, é sim. As criações de Deus são sempre perfeitas. O que você tem são imperfeições. O que eu tenho são imperfeições que eu preciso sanar. Então, que hoje a gente saia daqui, marcado por essa, por essa conversa, sabendo que eu e você, nós não somos tapetes para pé de ninguém. Nós podemos ser toalha de rosto. E se nós não fomos nenhum nem outro, nós podemos ser aquela distância amorosa que me permite seguir sem brigar com você, esperando o melhor momento para que você também reaja. Por que sempre eu? por que sempre você se violentar para caber na caixinha de alguém. Não. Isso é muito bonito. Esses dias eu estava vendo o noticiário, o número de feminicídios, que como cresceu, né? No Brasil inteiro. E aí eu comecei a pensar no quanto nós somos irresponsáveis. Nós, enquanto religiões, né? Eu digo enquanto doutrinas, enquanto religiões que encontram muitas vezes um assunto assim: carregue a sua cruz. O que Deus uniu, o homem não separa. Ali é a sua cruz. Ou então, para nós Espíritas, você escuta alguém dizer: isso é problema de uma vida passada. Se você não resolver com ele agora, você resolverá na próxima encarnação. Não é assim? Só que acontece que o cara ou a mulher te mata e realmente vai para a próxima encarnação. Mas por quê? Porque você se deixou ficar, você se deixou violentar, você não pode permitir isso, Deus não quer isso. Existe um símbolo: distância amorosa. Para parente difícil, para mãe difícil, para pai difícil, que você não consegue, porque é um tabu e a gente falou disso. Quantas, quantas mensagens eu não recebo de dizer: minha mãe é uma narcisista. Minha mãe me violenta, minha mãe me coloca para baixo, meu pai também, minha filha. Minha filha me maltrata. E aí o ciclo vicioso é enorme. Porque eu sou mãe, eu tenho que aguentar. Eu sou filha, eu tenho que aguentar. Porque eu me acovardo e não tomo a direção na minha vida. Então, saiba que o que acontecer com você é responsabilidade sua também. Porque Deus não te fez tapete. Essa desculpa que você coloca para dentro de você só se justifica para você. Ao primeiro passo de uma violência doméstica, ao primeiro passo de uma agressão física, de uma agressão moral, dê a distância amorosa. Se aquela pessoa é suficientemente lúcida, para te xingar, para te humilhar e para te bater, ela é lúcida o suficiente para seguir o caminho sozinho. Isso serve para marido, para esposa, para pai, para filho, para mãe, para qualquer pessoa que entre na sua vida buscando te colocar para baixo. Ah, Mayra, mas aí você está indo contra as religiões. Estou indo contra as religiões, não, porque eu não tenho medo de desagradar a religião ou pessoas. Eu tenho medo é de desagradar a Deus. E o meu corpo é um templo de Deus. Se eu deixar que outro me violente, eu também estou deixando que ele violente um templo de Deus, uma dádiva. Se você emocionalmente né, tem uma dependência emocional de alguém, Hoje em dia nós temos muitos tratamentos dentro da psicologia, da psiquiatria, da área médica. Nós temos os tratamentos espirituais. Procure sair disso, porque isso não é um fardo, não é uma cruz, não é uma vida passada que você tem que tratar assim. Muitas vezes as nossas escolhas aqui no plano não diz respeito com o nosso compromisso reencarnatório. Entenderam? Essa é a percepção. Por isso que nós falamos o quê? Não suporte violência, no intuito, no intuito de dizer que isso é uma obrigação sua. Sua obrigação é se amar. O mandamento diz amar ao próximo como a si mesmo. E aí se você não se ama, como você vai amar ao próximo? Tem que se amar primeiro e se amar muito, porque essa daqui na Terra é uma oportunidade nós somos num mundo de expiação, mas nós temos o dever e a oportunidade de sermos felizes. As filhas de Dona Marli que estão aí, é a que dança? Hum. Então, eu, eu fico falando e paro no meio do negócio e falo os recados, né? Mas vocês já acostumaram também. Então. Nós falamos sobre esse assunto muito esse ano. Falamos sobre a caridade, o quanto a caridade é importante para renovar os nossos laços com Deus, para renovar os nossos laços com a espiritualidade. Nós falamos sobre a caridade material, moral e mediúnica, que não adianta, na concepção do Daniel, do qual eu concordo plenamente, não adianta a caridade mediúnica apenas. Aquela que você vai no seu centro, no seu terreiro, na sua igreja e recebe as entidades, e o pastor faz o culto, e você vai para o culto, vai para a missa, e vai para qualquer religião, se você não colocar a mão na massa. Essa. É uma coisa que não pode ser tirada da outra, ambos andam juntos: caridade moral, material e espiritual, e acima de tudo, responsabilidade emocional com os outros e com você mesmo. É o perdão, é o auto-perdão. Portanto, mais do que palavras, nós precisamos andar conforme é aquilo que nós pregamos. Eu vou muitas vezes, muitas vezes, não ter condições de ouvir o que você me diz. Você pode estar aqui agora na casa da caridade e está cansado, e está com fome, e está esperando o próximo trabalho e não tá escutando muito o que a Mayra está dizendo. Mas você vai observar se eu andar diferente do que eu prego aqui. Portanto, eu posso até ser acusada na frente de ser dura, de ser rígida, de falar coisas que talvez você não queira escutar, de ser muito rígida com voluntário, de ser rígida dentro da casa da caridade com doações mas nunca poderei ser acusada até o presente momento de falar uma coisa e praticar outra. E é assim que eu quero ser até o meu desencarne. vigiando todo dia, porque o orar e vigiar é orar e vigiar a nós mesmos, né, gente? Não é orar e vigiar a vida dos outros não, né? Menina, falar na vida dos outros. Eu tenho um espírito que me acompanha há algum tempo que é a Dona Francisca. Dona Francisca me conta todas as fofocas das famílias. E o pior é que a família tem duas voluntárias aqui e tem a família que vem mesmo. Inclusive, uma das irmãs se tornou voluntária com medo de eu contar o segredo. Ela deve estar ali para dentro, que o Ravi Martinha, é Simone, né? Olha aí, tá vendo? Para não dizer que eu minto. Então, Dona Francisca me conta todos os segredos. E aí elas se justificam depois. Eu não faço mais isso não, viu? Aí, esses dias eu falei: a oh, Dona Francisca." Eu vou criar um projeto para minha avó. Vocês sabem que minha avó desencarnou. né? Minha avó, que é uma mãe. E vocês sabem também que eu não consigo ver aqueles muito próximos a mim. né? Porque a espiritualidade diz que seria uma regalia. Porque eu não faria o mesmo trajeto que vocês. Eu tenho que fazer o mesmo trajeto. Se eu quero uma, uma notícia, eu preciso ir em outro médio. Então, eu sei que eu nunca vou vê-la. E se eu tenho plena consciência... E aí, eu queria criar um projeto para ela, um projeto que eu vou ser a, a apoiadora. Eu nunca fui a apoiadora de um projeto aqui na casa. Eu sempre passo os projetos à frente. E aí, eu resolvi criar esse projeto, que é o projeto Vodeja, que hoje vocês trouxeram leites, não foi? Esses leites já vão para os asilos. São dois asilos que vão receber mensalmente. A gente não tinha ainda um projeto direcionado para eles. E aqui em Brasília tem dois asilos. Que a gente vai apadrinhar no projeto Vodeja. E aí eu estava explicando para ela. E ela disse: e por que não bota meu nome? E eu, não, dona Francisca, é porque. Eu penso, mas eu também sou idosa. Eu digo: é mesmo, dona Francisca, então coloque meu nome. E nós ficamos numa discussão assim. Depois ela vem discutir novela comigo, aquela novela do Roque Santeiro. Eu falo: só se eu colocar no YouTube, dona Francisca. E quando o João, que é o neto dela. Vai falar alguma coisa com ela, ela olha para ele e fala assim: Você me governa, João? Você não me governa, não. Ou seja, Dona Francisca também ainda mantém aquela fofoquinha espiritual. E nisso a gente vai para o próximo assunto. Existe fofoca inocente? Inveja branca? Agora, a inveja é uma coisa interessante, porque você diz assim: você coloca lá no status. Eu não tenho medo dos invejosos. Aquelas palavrinhas, aquelas frasezinhas de estátua, né? E aí a gente pergunta, e você tem inveja? Não, eu não tenho inveja de ninguém. Aí eu fico pensando, se todo mundo inveja você, e se ninguém tem inveja de ninguém, como é que tem uma coisa errada? Tá faltando um liame. Nós temos. E qual é a diferença da inveja? A inveja, eu quero o que você tem. Eu quero exatamente o carro que você comprou. Eu olhei para você e digo: eu quero aquele carro. Porque eu poderia olhar para você e dizer: olha que massa, trabalhou, estudou, eu vou também trabalhar e estudar, porque eu quero comprar um carro da mesma marca, um carro do mesmo modelo. Mas não, eu quero aquele carro. Ou então eu quero que você não tenha. Porque nós temos uma péssima mania de querer ver os outros bem. Nós até queremos ver eles bem, mas não melhor do que nós. Isso é duro de admitir, né? Que quando você admite isso, você tem uma obrigação de fazer o quê? Se reformar, né? Mexer por dentro. É Igual a mim, houve uma tentativa da minha vida, uma época, de me tornar uma pessoa fit, né? Não só pela, pela, só pela saúde, porque aí eu vou mentir para vocês, não só pela saúde, mas também para ficar bonitinha, né? E aí Daniel ficava olhando isso e deixando. E aí eu ia para a academia e pensava, ah, também, saí tem bem 12 anos que não come um doce, vou nada. Eu vou é me permitir. Mas eu me permiti a vida inteira. E a pessoa está lá ralando, não come o doce, né? Faz o exercício. E eu, em vez de falar, eu quero ser como ela, eu vou. Não, ixi, já olhava assim, nossa, que roupa, né? Daqui a pouco, um dia, olha o que aconteceu. Uma pessoa, a gente foi para um. Para uma festinha de aniversário de um dos voluntários aqui da casa. E aí, a esposa dele, a Lurdinha, veio falar comigo sobre algo. E outra pessoa veio junto. E aí, a Lurdinha começou a falar mal de outra pessoa que estava lá, da roupa. Para mim. E eu aqui, ó, dura. Sem poder dizer. Lurdinha não fala, não, que a mãe dela está bem aqui xingando você. E Lurdinha está colhe o pau. E aí eu olhei para ela e falei: É, Lurdinha, a mãe dela tá dizendo que não é assim, não, viu? E comecei. E a mãe dela deu o um recado para a minha filha. E aí eu fui dar o recado para a filha da convidada e ela querendo que eu dissesse isso. Eu: Não, minha filha, não vamos promover brigar aqui, não. Lurdinha já aprendeu. Ela nunca mais vai falar. Então, a gente acaba tendo que admitir os nossos erros e nos reformar, é lógico que eu já fofoquei de alguém. Minha gente não compre médio, padre, pastor, como um santo, não. Nós somos pessoas errantes que estamos aqui tentando aprender. E um dia, eu estava fofocando com a minha irmã sobre uma prima. Ah, é pior, que lá em casa é a senhora do destino. Todo Natal termina como aquela novela, com uma briga, com um chateado, porque um falou do doce do outro, é sempre assim. E todo mundo se arense, e minha irmã tacou o pau também a falar dessa minha prima... Menino, quando eu olhei para trás, Daniel em pé assim, ó, olhando para mim. E eu... não foi eu não, eu só estava concordando. Eu só estava concordando. Ele, e concordar é o quê? Olhe, Mayra, você falou dela agora. Agora vire as costas, que vão falar de você. E não venha me reclamar, não venha chorar, não. Então hoje, quando eu vejo alguma coisa que é sobre mim, eu falo, tá vendo? Lei de ação e reação, suporta agora. Que a pessoa nem te conhece e fala. Então, a gente passa, são experiências terrestres, né? Experiência no casamento, experiência no namoro, experiência com bebida, experiência dentro do trabalho. Então, a gente precisa passar. E esse ano foi um ano muito difícil para todos nós. Ah, Mária, mas todo ano é. É, mas esse ano foi peculiar. Porque esse ano a gente veio do ano. Um Pandemia, uma pós-pandemia em que a gente teve que reaprender muita coisa, nós tivemos muito desencarnes e muito sofrido, não é? Para muita gente, esse é o primeiro Natal sem alguém, esse é o primeiro Natal sem a presença física. Ontem eu falei com o Gibele e ele fez uma poesia junto com os nossos irmãos espirituais sobre a cadeira vazia. Existe até um samba, não tem? Também um samba do Nelson Gonçalves, né? Que naquela mesa está faltando ele, não é? E, a, e a, saudade, a ausência dele, a saudade dele está. Olhe, eu amo o Nelson Gonçalves, mas eu só conheci ele depois de desencarnado. Eu sou amiga de Nelson Gonçalves, só queria dizer isso para vocês. Estou brincando, Daniel. Ah, gente, Pois é. Então, está faltando a ausência, né? A ausência física. Só que eu disse ontem e vou repetir aqui: no Natal, entre mais ou menos 10 horas da noite até uma hora da manhã, do dia 25, eles ganham autorização para vir visitá-los. O seu ente querido estará com você. O seu sentimento é atrativo a ele. No Natal, eles também comemoram lá no outro plano. Tem música, tem palestra, tem palestrantes maravilhosos lá. Eles se preparam para vir aqui ao plano terreno para visitar vocês. Então, ontem eu disse que se fosse eu, Mayra, porque o Edu falou muito bem: se esse ano você ainda não consegue fazer uma ceia, se esse ano você ainda não consegue comemorar o Natal, se respeite sim para se preparar para um futuro poder, mas eu tenho que aconselhar o que é certo. Se eu estou te dizendo que ele estará lá, eu não ficaria em silêncio. Eu gritaria. Eu te amo. Eu estou com muita saudade. Eu estou com muita dor, mas eu te amo. Você é parte da minha vida. Você não foi, você é. Sabe? Eu faria uma comida e dizia: "Tá aqui, é o que você mais gosta." Aqui o Natal, você gosta, você ama o Natal e está aqui. Eu estou fazendo por você. Meu coração está dilacerado, mas eu estou aqui por você. Porque eu quero que você veja que você deixou boas memórias, muita saudade, muito amor, mas você ainda continua aqui comigo. Mayra, eu só queria me recolher num quarto, fechar a porta. Tudo bem, mas ele também estará com você. Então, se você for fazer isso, pelo menos lembre de conversar com ele e de dizer assim, ó, oh, eu estou muito ruim, estou muito ruim, você está vendo, mas eu vou melhorar. Ou então me dá um abraço, me dá um aconchego. Vamos ressignificar o Natal. E alguém me mandou uma mensagem que eu gostei muito de ter recebido no Instagram. Ela disse que me achou sem empatia, no momento que eu disse isso ontem na live. Quando eu disse que se fosse eu, eu gritaria. Ela disse que me achou sem empatia, porque ela disse que, mesmo que a filha dela mandasse um recado ou uma carta, ainda assim ela queria a filha dela aqui nesse plano, vivendo com ela. E eu entendi. Isso é lógico, a gente quer aqui, pertinho da gente. Só que as missões são diferentes. Uma missão acaba, outra tem que continuar. E eu disse para ela assim: Olha, eu não sei a sua dor. Eu nunca vou conseguir saber a dor de nenhuma mãe, de nenhum ente, porque a dor, apesar de ser uma linguagem universal, ela é própria de cada um. Ela dói diferente em cada um, porque tem nuances, tem particularidades. Tem dor que vem com muita saudade, tem dor que vem com remorso, tem dor que vem com revolta, tem dor que vem com aquilo, eu poderia ter feito mais, tem dor que vem com culpa. Cada dor tem um projeto diferente. E eu disse a ela assim: Ó, oh, eu, infelizmente, enterrei dois filhos. Eu passei por esse processo de duas perdas, dois filhos, que eu queria muito. Você ama uma criança desde que ela está no seu ventre. E quase fui a um processo de um terceiro, quando o meu, o meu primogênito, o meu primogênito não, o mais novo, foi para a UTI e foi desenganado. Mas eu sofri, eu chorei, eu, por vezes, ficava pensando, por quê? Eu, eu mesmo vendo os espíritos, eu pensava isso, mas eu dizia, se Deus encerrou a missão deles aqui e nesse momento, é porque era o momento correto. E eu só queria isso, que eles tivessem a oportunidade de viver somente o necessário nesse plano. Sei eu que vou reencontrá-los. Sei eu que no final nós nos abraçaremos. Mas eu, em memória a eles, respeito o tempo que eles passaram. E foi o tempo necessário. Isso com anos. Nessa busca, isso requer um exercício diário de fé, de sinceridade na fé. Eu, por muitas vezes, dizia: Eu queria ele comigo. Mas eu chegava a ouvir, até o próprio Daniel, muitas vezes, me falava no, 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 na doença do Claudinho: Você está sendo egoísta. Porque, quando acaba uma missão, significa que ele cumpriu, e cumpriu com êxito aqui. E agora foi para o outro plano esperar. Por isso que eu disse. Eu, Mayra, eu amo o Natal, eu faço o Natal, eu sei que eles estão ali, eu não posso vê-los. Eu posso vê-los, os entes de vocês, os meus eu não posso. Eu nunca vi meus filhos, eu nunca tive uma notícia deles. Mas eu sei que eles estão bem porque lá reside justiça. Então, seja como for que eles estejam, é dentro da justiça divina então, eu no Natal coloco lá o Papai Noel, eu no Natal coloco lá a comida, eu no Natal compro o doce que eu não costumo comer, mas eu sei que gostariam, agora para eles, para minha avó, para aquelas pessoas que eu sei que vão me visitar. Mas eu falo enquanto eu, Mayra. Agora, não poderia deixar de dizer isso para vocês. Não poderia deixar de dizer que eles estarão com vocês. Por muito tempo eu nunca disse lá no início, com medo do que eu ia escutar. Ah, como é que ela sabe? Que processo é esse? É vivência. A minha mediunidade teve um percurso diferenciado. Eu aprendi para depois estudar. Eu não estudei para depois aprender. Eu não vivenciei só os livros. Eu vivenciei a prática. Mas vocês podem ler o Violeta nas Janelas. Quem já leu? É um livro muito famoso, Violeta nas Janelas. O espírito Patrícia vai falar sobre o Natal e de como eles ganham essa autorização para vir à Terra. Então não é só a Mayra Rocha que está dizendo isso para vocês. É toda a espiritualidade. Portanto, aproveitem. Mas façam do seu jeito. Se respeitem sim. Se respeitem. Respeitem o psicológico, mas tentem, se esforce. A Bíblia já diz, né? Jesus dizia, esforça-te e eu te ajudarei. Entregue o que você tem nesse momento. Meu coração está em frangalhos. Entregue ele, do jeito que você tem. E Deus vai saber. É, receber. E os entes de vocês também vão saber receber. Alguém procura um pai Sérgio? Tami não tá aí, não, gente? Deve estar em casa, seu Sérgio. Eu pro... Olha, Pai Sérgio, filha Tami, viu? Seu Sérgio é muito bondoso, muito maravilhoso. Está falando do quanto ele tem saudade. Desencarnou quando você ainda era pequenininha, mas que vai passar Natal com você também. Dona Zenilda Rosa, que eu encontrei hoje, me contou a história da filha dela, que lutou com a filha dela. A filha dela, infelizmente, foi ao mundo do crime, foi à cadeia, mas ela nunca desistiu. Deixou que ela sofresse as consequências terrenas, mas apoiou no retorno, encaminhou para o bem. E hoje ela quer dizer que tem muito, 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 muito orgulho de você. Tem uma mãezinha que perdeu duas filhinhas. Perdeu, gente, porque é o sentimento que a gente tem, tá? A gente não perde pessoas. Que é a Maiara, não é? A Mayara que está com a irmã dela. A Mayara foi com seis anos e a irmã agora há pouco, com 15 anos também de um câncer, tá bom, mãezinha? E está tudo bem, porque uma está cuidando da outra. E Dona Tereza, avó delas, também está cuidando delas junto, tá bom? É, lolo, Lolo, a família está em casa. Isso eu já sei. Para a mãezinha da Lolô, que está tão sofrida, a mãezinha da Lolô também estava enfrentando, está enfrentando um tratamento de câncer agora, e Lolô era a base dela, a base de cuidado, a base de apoio. Então, Lolô ficou muito preocupada quando teve que desencarnar do Mandengue, mas ela está sempre com você, e ela sabe que você é uma batalhadora, ela sabe que você vai vencer essa doença, vai se curar e vai honrar o nome dela, prestando esse testemunho. Então, mãezinha, ela ama muito, muito, muito você. Antonella que não para, Antonella é a Tonton, gente. Antonella é uma coisa doida, viu? Enquanto eu não falo com a família da Antonella, qualquer dia eu vou ser acusada de falar de um espírito só. Escuta o que eu estou dizendo. Pronto, Tonton tá mandando um Feliz Natal e ela quer que deixe o vestido vermelho dela lá, viu, mãezinha? Pois bem, Hugo Leonardo também tá para falar com a mãezinha Cleide, tá com muita saudade também, tá aqui hoje na casa, viu? Então é isso, quantos minutos? Hum? Ah. Vou encerrar a live para começar o tratamento aqui na casa. Quero encerrar agradecendo imensamente a cada um que doou, a cada um que ajudou a casa da caridade, a cada um que esteve conosco nos momentos difíceis, nos momentos felizes. Um agradecimento especial a todos os voluntários do mundo inteiro, porque vocês que doam também são voluntários aqui da casa. Alguém procura Valentina aqui, gente? A gente vai achar, Valentina. A gente vai achar o pai e a mãe, tá bom? A tia Mayra vai fazer isso no Instagram amanhã. Então, olhe, muito, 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 muito obrigada a cada um de vocês que passou pela casa, a cada um de vocês que nos deram o um voto de confiança. Obrigada aos meus irmãos de todas as religiões que vieram, que participaram. Obrigada aos voluntários. Obrigada aos nossos assistidos que lutaram junto conosco. A partir de agora, eu encerro a live para que a gente possa começar os trabalhos do cura, passe e revelação. Até ano que vem, até dia 5 aqui na casa. E durante esses 15 dias, comigo na internet, com Everton, com os meninos do Evangelho no Fernandas e os convidados delas também. Opa! Tem Flamarion, viu gente? Flamarion vai gravar. Um curso para vocês com aquele livro, O que é o Espiritismo? Ele vai fazer como se fossem aulas e a gente vai passar durante o recesso também, tá bom? Um beijo muito grande, meu agradecimento, agradecimento de Inácio e Daniel a todo o esforço de vocês. Muito obrigada por esse ano e desculpem as falhas também. E os erros. A gente está aqui para aprender e eu certamente estou disposta a caminhar aprendendo. Um beijo muito grande no coração, que Deus abençoe vocês do dedinho do pé ao fio do cabelo. <silence>